Moradores do setor tropical em Anápolis estão na bronca. Eles enviaram um vídeo para o nosso WhatsApp mostrando que um posto de saúde está pronto há 7 meses e até hoje continua fechado. O material que já está na unidade de saúde está sendo retirado do local. Vamos ver. Olha lá, o portinho era para ser inaugurado em janeiro. Já estamos em outubro já, ó. E estão pegando os materiais que já estava tudo aí dentro, computador, mesa, tudo. E estão tirando, levando tudo. O povo precisando de atendimento médico. Quem mora aqui no tropical aqui tem que ir lá no bairro de Luz e quando chega lá não é atendido, paga Uber. Não tem atendimento, é zero. Aí a gente espera por um atendimento bom. Os caras vão e fazem isso, ó. E nós fomos atrás de uma resposta. E em nota, a Secretaria Municipal de Saúde de Anápolis informa que a previsão de inauguração da unidade de saúde do Jardim Tropical será no início de novembro. O local está em fase de finalização de aquisição de material e composição de equipe para receber a população. Quanto à retirada de equipamentos do posto, a prefeitura explicou que apenas houve uma substituição de cores de alguns móveis. Você também pode enviar sua bronca para o nosso WhatsApp. Anote aí, 62 98519 7000.